المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، continuando com as nossas aulas, estamos a ver a pena do adultério, que é um dos grandes pecados. Adultério, que é um dos grandes pecados, e estamos a ver tanto qual é a pena que vem mencionada no Corão e no Sunna. E nós hoje vamos iniciar falar a respeito da pena ou do castigo do adultério ou da fornicação. E ficamos por esclarecer nesta mesma pena. Primeiro, temos Azani al-Muhsin, segundo Azani Ghair al-Muhsin. Então, aqui ambos têm a penalização à luz do Sharia, mas a diferença é que o primeiro que pratica o adultério é al-Muhsin. Como é que quem é esse? Al-Muhsin refere-se àquele que já manteve relações sexuais no lugar próprio com sua esposa. Quando falamos com sua esposa, referimos-nos àquela esposa que ele, portanto, fez o nikah. Estamos a falar daquela que ele fez o contrato matrimonial à luz de Sharia. O que é isto? Porque há quem se junta e diz que é a minha esposa, porque já tem filhos, já estão juntos há bastante tempo. E eles ficam convencidos de que esta é sua esposa. Ela também diz que este trata como se fosse esposo. Mas a luz de Sharia não é isso. Disse esposa aquela, portanto, Muhsin neste caso é aquela que ele contraiu o contrato matrimonial legal segundo a norma estabelecida no Sharia. E também manteve relações sexuais com ela no lugar próprio, no lugar que é halal manter esta relação sexual. E também devem ser ambos pessoas que já atingiram a puberdade e gozam de uma saúde, uma boa saúde mental. Então, este aqui é Muhsin. O que significa? Alguém se contraiu o matrimônio. Estamos a falar daquele contrato matrimonial legal ali de Sharia. Reuniu dois testemunhas, tem o ali, e pronto, houve Khutba, ele aceitou e tudo, pagou o mar, aquelas regras todas que nós conhecemos. Mas acontece que este mesmo indivíduo, depois deste contrato matrimonial legal, não chegou de manter relações conjugais com esta sua esposa. Então, neste caso, ou houve divórcio antes dele manter relações com a sua esposa, ou houve alguma situação, a morte de alguém. Então, nestas situações, ou antes dele manter relações conjugais, foi se meter lá fora com uma outra mulher, que foi a sua primeira esposa que ele manteve relações conjugais. Neste caso, este não é Muhsin. Estamos a falar, o Muhsin é aquele que já se casou, manteve relações conjugais com a sua esposa, nem que seja um dia, ou nem que seja alguns minutos. Dali pode divorciar, este é considerado, portanto, o Muhsin. Aquele que nunca manteve, aquele que nunca teve este contrato matrimonial, nunca fez nikah à luz do Sharia. Então, este já não é Muhsin, este continua um fornicador. Este pratica o quê? A fornicação. Então, é esta diferença que nós vamos, portanto, mencionar aqui. Então, independentemente deste segundo ter mantido relações sexuais com várias mulheres, mas nunca teve este contrato, nunca teve esposa, estamos a falar daquela que ele adquiriu através de um contrato matrimonial legal à luz do Sharia, este continua
fornicador. Por mais que ele, portanto, viva maritalmente com uma mulher, este continua um fornicador. Então, é exatamente este que nós vamos falar quando se trata deste primeiro que classificamos, que é Zani al-Muhsin, aquele que manteve relações sexuais depois do nikah, depois de ter efetuado o nikah, e atingiu a puberdade e goza de sanidade mental boa. Ele, portanto, não tem problemas psíquicos. Este é que é o Muhsin. Então, é este que nós vamos mencionar, como é que é aplicada a pena do adultério quando este comete. Portanto, primeira condição para este lhe ser aplicada a pena do adultério: أن يحصل منه الوطء في القبول، وذلك بأن يتقدم للزاني والزانية وطء مباح في الفرج. Este é lhe aplicada a pena, primeira condição, se ele mantiver relações sexuais com uma mulher. Isto é, introduzindo mesmo, sendo visível, manter relações sexuais, aquilo que é sabido segundo a lei natural. O que significa? Se ele mantiver esta relação sexual e notar-se que ele já cometeu esta relação, introduziu dentro do órgão do aparelho reprodutor feminino, portanto, esta é uma das primeiras condições que nós já estamos a registrar, que aí é de aplicar a pena de adultério. Segunda condição, em Yakuna Loku Finikah Sohih, tem que ser aquele que já teve uma relação sexual, primeiramente num nikah legal. Isto é, tem que ser aquele, o Muhsin, aquele que já teve um casamento legal à luz do Sharia e manteve relações conjugais com sua esposa. أن يكون الرجل والمرأة حال الوطء بالغين حرين عاقلين. Portanto, aplica-se a esta pena, a estes dois Muhsin, se ambos forem pessoas que atingiram a puberdade e gozam de uma boa saúde mental. Portanto, este que reúne estes requisitos está no grupo ou na penalização do Zan al-Muhsin. Então, depois de reunir estes requisitos que mencionamos, aí já sabemos que este é que é al-Muhsin. É aquele que a sua pena é de quê? É de apedrejarem até a morte. Quando reúne estes requisitos, a pena do adultério é apedrejamento até a sua morte. Então, este Muhsin, quais são as condições também que deve reunir para merecer esta pena? Este Muhsin que nós mencionamos aqui, quais são as condições para merecer esta pena de apedrejamento até a morte? Primeiro, al-bulugh, atingir a puberdade. Segundo, al-aql, ter juízo. Terceiro, al-hurriya, estar livre, não ser obrigado, não ser uma pessoa que está obrigada a fazer isso. Ele fazer por sua, é uma pessoa que está livre de escolher o que ele acha que pode fazer ou não. Quarto, al-wadu fil-farj, ele manter relações sexuais com o próprio órgão genital da mulher. E a quinta condição, deve ser um que já teve, portanto, está dentro do casamento ou já praticou um nikah e manteve relações sexuais com aquela sua esposa e foi praticar mais tarde este adultério, mesmo estando com sua esposa ou mesmo divorciando, mas ele já está naquela categoria de Muhsin. Então, isto não é aplicado apenas que deixou a sua esposa em casa e foi praticar fora.
Basta ser alguém que já teve um nikah, já sabe o que é nikah, que é ter esposa, já é responsável, por mais que ele seja um divorciado ou viúvo, se ele for a cometer fora, portanto, do casamento, ele aplica-lhe a esta pena de muhsin. Então, qual é a sua pena? Se este que está nestas condições que nós mencionamos, se praticar adultério, portanto, a sua pena, à luz de Sharia, é ele ser apedrejado até a morte. Se este que está nestas condições praticar adultério, a sua penalização é ser apedrejado até a morte. Repito, não importa se ele ainda está dentro do casamento, é divorciado ou é viúvo, já manteve na sua vida nikah correto, casou-se, observando aqueles todos os rituais, divorciou, ficou viúvo, se ele for a cometer lá fora o adultério, sem um contrato matrimonial a celebrar de novo, aí a pena que lhe aplicam é apedrejamento até a morte. Não tem que vir reclamar dizer que não, eu não tenho esposa. Não é bem assim. Então, já teve esposa, já casou oficialmente ou legalmente à luz do Sharia. Então, quando volta para aquele tipo de situação, a penalização continua a mesma, apedrejamento até a morte. Seja homem ou seja para a mulher. Então, se aqui a mulher também, estes dois adúlteros estão na mesma situação de muhsin, que já estiveram numa situação de nikah legal, então o que significa que se ambos forem encontrados nesta situação, são apedrejados até a morte. Então, onde é que nós tiramos do apedrejamento? Não é algo que cada um inventa. Então, onde é que nós encontramos a pena destes dois adúlteros é apedrejamento até a morte nesta situação que nós mencionamos? والرجم ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم بالتواتر من قوله وفعله وقد كان الرجم مذكورا في القرآن ثم نسخ لفظه وبقي حكمه. طب وبدرجمت تتيا مورت كون بينا دو أدولتر إذا أدولتر إيش تابتنت نسونة دو بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم أترابيش دي باريش كدير نرسان أترابيش بورتانتو دي vários ulamas versados em matéria de hadith que comprovam que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aplicou a pena de apedrejamento para adúltero muhsin, aquele que já teve um nikah sahih, legal, depois divorciou, ficou viúvo, foi praticar fora com uma que ele não tem casamento legal com ela. Então o profeta ordenava e ele disse aos seus sahabas para, portanto, executar este tipo de pena de apedrejamento e ele também praticou. Então, o profeta disse e ele praticou. Então, o sunnah afirma isto. E também, وَقَدْ كَانَ الرَّجْمُ مَذْكُورًا فِي الْقُرْآنِ. E o apedrejamento, esta lei de apedrejamento do adúltero como a pena deste pecado grande, vinha mencionado no Corão. Só que, mais tarde, foi, portanto, revogado, o quê? Revogaram os versículos em si e ficou, o quê? O hukum, a lei. Os versículos já foram revogados, tirados, mas o hukum, a lei, ficou patente. Porque isso, já não está a explicar isso, amanhã pode vir alguém. Dizer que não. Primeiro a fonte já lê o Coran, depois Sunnah, depois vê aqui o consenso. Nós estamos a ver que, aqui no Coran, não estou a ver, mostra. Na verdade, não vai encontrar. O ayat já está revogado e já está tirado lá. O que prevalece é o hukum, é a lei do apedrejamento até a morte de um adúltero. Na altura, antes de se omitir, de se fazer nasr, de se revogar este versículo, vinha al-sheikhu wa sheikhatu idha zanaya farjumuhuma al-batta nakala min Allah wallahu azizun hakim. Este versículo foi omitido. E Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, certa vez ele estava a fazer khutbah a respeito desta lei
de apedrejamento do adúltero até a morte. É quando Umar, né, no seu sermão, o que é que ele disse? Inna Allah ba'atha Muhammadan bil haqq wa anzala alayhi al-kitab. Na verdade, Allah subhanahu wa ta'ala enviou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam com a verdade. Qual é a verdade? Sharia islamia. Fala da verdade. Allah subhanahu wa ta'ala enviou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam com a verdade. Wa anzala al-kitab. E nesta verdade, ele foi descer o que? O livro, que é o Qur'an al-Karim. O que eu falo está aqui, neste livro sagrado. Não são palavras, portanto, da minha autoria. Com esta verdade que o profeta Muhammad foi enviado, veio o suporte que é a nossa Constituição, que é o Qur'an. Então, revelado o Qur'an. فَكَانَ فِيمَا أَنْزَلُ اللَّهُ آيَةَ الرَّجْمِ. Um dos versículos que Allah subhanahu wa ta'ala revelou neste Qur'an é o versículo que ordena o apedrejamento até a morte do adúltero ou adúltera. قَرَأْنَاهَا وَعَيْنَاهَا وَعَقَلْنَاهَا وَعَقِلْنَاهَا. Nós recitamos este versículo, ponderamos, raciocinamos a respeito deste versículo e compreendemos a mensagem que este versículo trazia ou trouxe para nós. فرجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده. O profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم aplicou esta lei deste versículo e nós também aplicamos este versículo apedrejando como pena de adultério do Muhsin. Então, o profeta aplicou esta pena e depois do profeta Umar ibn Khattab, Abu Bakr Umar e seus companheiros dizem que nós aplicamos esta pena também que o profeta صلى الله عليه وسلم executou e aplicou. فَأَخْشَ إِنْ طَالَبِ النَّاسِ زَمَانٍ إِنْ يَقُولَ قَائِلٌ مَا نَجِدُ الرَّجْمَ فِي كِتَابِ اللَّهِ. Então, eu temo, Umar ibn Khattab dizia neste seu sermão, eu temo, eu receio com o andar do tempo, quanto mais passa o tempo, venham outras gerações a aparecerem as pessoas a dizerem, olha, nós não estamos a encontrar esta lei que estão a aplicar agora, a apedrejar o adúltero até a morte. Estamos a procurar aqui no Corão e não estamos a ver. Então, ou temo que venha alguém a defender o apedrejamento de um adúltero até a morte, não faz parte da lei de Sharia. Então, Umar ibn Khattab dizia isto. فَيَضِبُّ بِتَرْكِ فَرِيضَةٍ أَنْزَلَهَ اللَّهُ. Então, desse modo, as pessoas irão se desviar, não seguindo esta lei, irão se desviar, portanto, de aplicarem a lei de Allah subhanahu wa ta'ala com relação aos criminosos que cometem o adultério. وَإِنَّ الرَّجْمَ حَقٌّ فِي كِتَابِ اللَّهِ عَلَى مَنْ زَنَى. E saibam que o apedrejamento até a morte é o decreto, é a lei de Allah subhanahu wa ta'ala para o adúltero que, portanto, reúne os requisitos que nós mencionamos. إِذَا أَحْسَنَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ إِذَا قَامَتِ الْبَيِّنَةُ أَوْ كَانَ الْحَبْلُ أَوْ الْإِحْتِرَاقُ. E esta pena, portanto, que Allah subhanahu wa ta'ala aplica de apedrejamento do adúltero até a morte, se for muhsin, seja homem ou mulher ou ambos, qamat al-bayyina, e existirem provas de que estes cometeram o adultério, ao kan al-habl, ou a prova ser através de uma gravidez, ao al-i'tiraf, ou através de reconhecimento ou de consentimento, portanto, de um dos praticantes deste pecado. Então, se alguém, em poucas palavras, o hadith está a tentar esclarecer que esta pena só se aplica depois de termos evidências em sede própria, pessoas indicadas, neste caso estamos a falar de juízes, pessoas que estão ligadas à justiça, eles é que aplicam a pena depois de analisarem as provas, haver o consentimento, a aceitação, haver também, portanto, um indicador de que estes cometeram adultério através de uma gravidez. Só aí, depois de reunir estas provas, estas bases,
é que se aplica esta pena, mas quem aplica são as autoridades, não o imam do masjid. Alguém pode dizer, não, o profeta também era imam, não era só imam. O profeta não era só imam naquela época, era juiz. Ele que era o líder máximo, é que era o presidente, é que era o governador. Tinha seus delegados nessas missões. Portanto, não podemos comparar, porque a ação, hoje em dia, do imam não é equiparada do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, varia. Portanto, há diferença entre o imam, que apenas a sua responsabilidade são assuntos que têm a ver com o masjid, e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam cuidava do Estado, cuidava do governo, cuidava dos tribunais. Portanto, esta era a sua responsabilidade. Daí a aplicação destas penalizações por parte do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E no outro hadith, narrado através de Abi Huraira radiallahu anhu, antes este hadith que nós mencionamos de Umar ibn al-Khattab, foi narrado através de Imam Bukhari e Imam Muslim. Portanto, é um hadith autêntico. No outro hadith, narrado através de Abi Huraira radiallahu anhu, que ele diz: Ata rajulun min al-muslimin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Certa vez, um homem dentre os muçulmanos, um homem muçulmano, veio ao encontro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E quando chegou diante do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o que este homem disse? O huwa fil masjid. Ele encontrou o profeta sallallahu alaihi wasallam, estava dentro da mesquita. Este homem veio ao encontro do profeta e encontrei dentro da mesquita. Fanadahu. Este homem chamou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chamou dizendo: Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, inni zanayt. Eu cometi adultério. Então, o profeta ouviu e virou as costas para ele, como se não tivesse ouvido. Fatanahat al-qa'waji, o homem virou, foi à frente, cara a cara com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ele chamou e disse: Eu cometi adultério. O profeta virou. Ele pensou que talvez o profeta não está atento, não ouviu o que eu lhe disse. Foi a fim dele, Ya Rasulallah, eu cometi adultério. O profeta virou para outro lado. O homem continuou a ir à frente do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pela terceira vez. Eu cometi adultério. O profeta virava para o outro lado. Pela quarta vez, Ya Rasulallah, eu cometi adultério. Pela quarta vez, quer dizer, o profeta virava para este lado como se não estivesse a prestar atenção nele. Ele olhava, ia na cara dele. Ya Rasulallah, eu cometi adultério. Então, quando completou a quarta vez que ele fala esta palavra ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que eu cometi adultério, o que é que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez? Chamou-lhe. O profeta chamou aquele indivíduo, anda cá. Então, eu quando disse a ele, estás louco? A primeira pergunta que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam colocou a este homem, que quatro vezes ele, portanto, falou, quer dizer, aceitou, e ele foi o quê? Confessou este crime de adultério. O profeta, quando chamou, disse: estás louco? Essas foram as primeiras palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam, que estourou a este indivíduo: tu estás louco? O homem disse: não, eu não estou louco, mentalmente eu estou bom, o que estou a falar com consentimento, eu estou a confessar aquilo que eu cometi, não estou louco, não, nem tomei qualquer coisa que me deixou mentalmente confuso. O profeta, já que este homem disse que eu não estou louco, e o profeta viu, analisou, segundo aquilo que ele tinha conhecimento com relação a quem confessa a prática de um crime, ele olhou para a cara dele e depois, durante os requisitos, perguntou: questionava-lhe: será que você já cometeu, já praticou o ato sexual depois do nikah? Já foste casado e mantiveste relações sexuais com a sua esposa
Ele disse, claro que sim. Eu já fui casado e mantive relações, portanto, com a minha esposa legalmente. Qala, naam, qala, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idhabu bihi farjumuhu. Então, depois dele, portanto, confessar a prática deste crime 4 vezes diante do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, do profeta questionar, fazer algumas questões, alguns testes psicotécnicos e psicológicos para perceber se na verdade isso que ele está a dizer, até o hadith, noutras palavras, algumas narrativas do mesmo hadith, alguns narram dizendo que o profeta até para além disso perguntar, estás louco, perguntou-lhe, eu acho que tu não estás claro, ciente daquilo que fizeste, talvez você só abraçou. Não, não é isto. Talvez você só deu um beijo. Ele disse que não, eu e ele esclareceu, neste mesmo hadith, notas, ele esclareceu o que, ele praticou, explicando que introduziu o seu órgão genital dentro do órgão genital da mulher. Então ele clarificou ao ponto de não deixar nenhuma sombra de dúvida que ele confessa algo que ele cometeu, falando com todas as características. E especificou o que ele fez naquele dia em termos de atos que lhe fizeram chegar, portanto, a este adultério. Então, depois disto é quando o profeta, de reunir esses requisitos, ordenou, portanto, aos seus companheiros que eram representantes responsáveis desta missão para apedrejarem a ele até a morte. E este é o Maaz, é a história do Maaz com uma mulher que era Al-Ghamidiyya. Então, Ibhabu Farjumu, então, vão, levem este e apedrejam nele até a morte. Então, a partir daí, ajma'al ulama ala anna man zana wa huwa muhsinun fa hukmuhu ar-rajm bil hijarati hatta al-maut. Então, os ulama, a partir deste versículo que nós temos revogaram os versículos, mas o seu hukm, a sua lei é aplicável, e através destes dispositivos de hadith de Umar ibn Khattab e este episódio que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam conta neste hadith, os ulamás estão unânimes, estão em consenso que aquela pessoa que comete o adultério quando é muhsin, o seu hukm, a sua pena deste pecado é ser apedrejado até a morte. Aí pode questionar quantas pedras, aí estamos a dizer apedrejar até a morte. Vai depender da situação em que este suporta ou aguenta quantas pedras, de que forma. Então é até a morte. Esta é a lei de Allah subhanahu wa ta'ala com relação ao adúltero al-muhsin. Então, nós encontramos aqui este dispositivo. Pois para percebermos quanto tempo nós vamos perceber quando falamos de um versículo em que, portanto, a sua lei vigora, mas o versículo assim foi revogado. Então, em substituição, tem vários versículos que nós mencionamos também, que falam, portanto, do zina, azani wazani fajlidu kulla wahid minha mi'atajalda. Então, este versículo que encontramos no Coran já está a falar do Zani Ghayrul Muhsin. E é esta segunda parte que nós vamos entrar. Então, que está a falar das chicotadas. Esse das chicotadas refere-se, esta pena é aplicável a fornicador, aquele que pratica a fornicação, refere-se àquele que cometeu o ato sexual com uma mulher estranha. E ele nunca, portanto, na sua vida, teve, portanto, o contrato matrimonial segundo Sharia. Ele nunca teve feito, nunca fez o quê? Nikah. Nunca fez nikah na sua vida. Apesar de ele manter relações sexuais com várias mulheres, ele nunca fez nikah. Então, este é um fornicador. Então, a este aplica-se esta pena que nós já vamos mencionar. الزاني غير محسن هو من لم تتوافر فيه الشروط السابقة في الزاني المحسن. Então, esta segunda categoria do fornicador é aquele que não reúne os requisitos deste primeiro que nós
acabamos de mencionar. Então, a este, حدوه إذا زنى غير المحسن فإن حدوه الجلد 100 جلدة وتغريم عنه. Então, este fornicador que nunca teve contrato matrimonial na sua vida e neste mesmo contrato nunca manteve tanto relações conjugais com esta sua esposa, se cometer a fornicação fora, a pena deste mesmo é levar 100 chicotadas e ser expulso da sua terra. Isolarem, tirarem daqui a viver na África do Sul, lá, longe da sua família, no período de 1 ano. Isso como castigo. Leva 100 chicotadas e isola-se. Cabe ao juiz decidir qual é o peixe que ele acha que, isolando de lá e na região em que ele vai vivendo, ele pode vir a lavar a cabeça do crime que ele cometeu. Então são 100 chicotadas, mas bem dadas. São 100 chicotadas bem dadas. Não tanto arranjar algo, dizer, não, vamos lá fazer um exemplo, um bocadinho assim, a fazer uma mensagem. Não, são 100 chicotadas bem dadas que nem se sabe dali ele se levanta ou desmaia ou como é que fica. Então são 100 chicotadas bem dadas e as pessoas que são delegadas à prática desta ação não têm que ter pena. Não têm que ter pena porque estão a purificar este indivíduo que viola as normas de Allah subhanahu wa ta'ala. Então ele tem que levar bem. Então, são 100 chicotadas, depois tem que se expulsar da terra, isolar-se, estar fora do convívio do seu país ou da sua zona onde vive, onde o juiz ver que aqui dá para isolar. Então, mas se for já na mulher, uma das condições é ela tem que ser isolada com um mahram, com alguém, com um parente com que ela não pode manter relações matrimoniais, não pode casar-se com ele. Então ela, a mulher neste caso, leva 100 chicotadas e isola-se ou expulsa da terra, mas tem que ser acompanhada com um mahram, porque esta é uma forma de educar ela, repreender pelo ato que cometeu no período de 1 ano. Então, estando sozinha, pode vir a se perder ou vir a ser aproveitada, e o Sharia coloca estas regras que é para proteger, não acontecer o pior para esta mesma que está, portanto, sendo aplicada esta pena contra ela. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat An-Nur, no versículo número 2, الزانيه والزاني فجلدوا كل واحد منهما 100 جلده. Então, aqui a fornicadora e o fornicador, tanto a estes devem ser aplicado a pena de 100 chicotadas. 100 chicotadas. E no outro hadith, se quiser reforçar a pena destes, é narrado através de Ubada bin Samit radiallahu anhu. Ele diz o seguinte: Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khudu anni, faqad ja'ala Allahu lakunna sabila, al-bikru bil-bikri, jildu mi'ati, wa nafi 'am. Então, neste hadith, narrado através de Ubada bin Samit, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: khudu anni, aprendam de mim o que? O Sharia. As penas que Sharia aplica a este tipo de crime. Então, aprendam de mim o Sharia e a pena, a luz do Sharia, por relação a pessoas que cometem este tipo de crime. Falou duas vezes. Na terceira disse: فَقَدْ جَعَلَ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا. Allah subhanahu wa ta'ala já trouxe solução em termos da pena de quem? Al-bikru bil-bikri jildu mi'ati wa nafi'a. Quando se trata de alguém que é virgem, nunca tanto experimentou este ato, e aqui o hadith também estende-se naqueles que, portanto, não é virgem, mas tirou a virgindade nestes meios ilegais. Perdeu a virgindade em meios, portanto, ilegais. Não no meio halal, através de um casamento legal. Então, a estes aplica-se a pena de 100 chicotadas
e expulsar, isolar-me no período de um ano. Portanto, afastar-lhe da sua zona ou do seu país ou da sua terra. Estas são, portanto, as provas com relação a esta segunda classificação do adultério. Falámos, portanto, deste que é o fornicador, que antes não tiveram o casamento legal. E da mesma forma, se este ato for praticado por um escravo ou uma escrava, a pena de um escravo ou de uma escrava, yujra do khamsina jalda, então é a metade que se aplica a uma pessoa livre. Estes 100 chicotadas, se for um escravo ou uma escrava, eles levam, portanto, 50 chicotadas. Allah subhanahu wa ta'ala fala no Surah An-Nisa, no versículo 25. Surah An-Nisa, versículo 25, a respeito desta classificação que estamos a mencionar, de escravos, que é fa'alayhinna nisfu ma'ala al-muhsanati min al-'adhab. Então, quanto a estes escravos, eles têm a pena desta mesma fornicação, portanto, qual é a pena deles? A metade das pessoas que estão livres. A metade das pessoas, portanto, que estão livres, que é 50 chicotadas vendadas também. Então, o adab, o castigo que se refere no versículo e que está mencionado no Coran é tanto 100 chicotadas, então refere-se à metade das 100 chicotadas. Wala taghrib ala raqib, então para esses escravos não se aplica a mesma pena de alguém que está livre, de expulsar-lhe, portanto, no período de um ano, a pena leva estas 50 chicotadas, não se isola, porque não se expulsa do país, porque aqui haverá, eles têm uma propriedade de alguém. Esse escravo é propriedade do seu próprio dono, do seu próprio patrão. Não haverá prejuízo, portanto, isolando ele, expulsando-lhe, o próprio patrão vai necessitar e, portanto, não vai ter este apoio. Isto estamos a falar naquela altura, antes de se abolir, portanto, a escravatura. Portanto, isto são as bases legais, as provas que nós tínhamos aqui a apresentar com relação à pena que deve ser aplicada à pessoa que comete adultério e a fornicação. Então, há que nós sabemos separar essas duas classes. Então, há aqueles que cometem adultério, há aqueles que cometem a fornicação. Quem comete adultério refere-se àquele que já teve, portanto, um casamento legal, com tudo feito, e manteve relações conjugais com sua esposa. Depois disso, mesmo estando com ela, ou divorciando, ou sendo viúvo, se ele for a cometer fora, aplica-se a pena de apedrejamento até a morte. Mas para quem nunca, portanto, teve um casamento legal, um nikah legal, e por mais que ele tenha praticado este ato sexual por várias vezes, com várias mulheres, mesmo assim, ele é aplicado, portanto, as 100 chicotadas e expulsar-se, portanto, da terra, como numa forma, no período de um ano, como uma forma de repreender e, portanto, para ver se ele muda deste comportamento e não volta a repetir. Portanto, hoje é isto que nós vínhamos a apresentar aqui e, inshallah, na próxima aula vamos já falar quando é que, portanto, se diz que este cometeu adultério, então, acerca do testemunho, se é um testemunho, então como é que deve ser, quantas testemunhas, e como é que ele deve testemunhar, o que é que, se ele acusar falsamente, dizer que eu vi quando não viu, o que é que sobra para este falso testemunha. Inshallah, isto nós iremos abordar na próxima aula. Se há alguma questão, inshallah, vamos tentar responder. Dos 50 chicotadas, escrava. Há um escravo ou uma escrava. É que lhe é aplicada 50 chicotadas. Sim, chefe.
estas penalizações estiveram num estado laico ou num país em que as leis não são noções laicas, como são estas penalizações? Sim, estas leis que estamos a mencionar são leis de Sharia e só podem ser aplicadas num país onde vigoram as normas de Sharia. Então, ninguém é permitido aplicar a lei de Sharia, sobretudo essas penas, estamos a falar das, ninguém é permitido aplicar as penas consagradas no Corão e no Sunnah com suas próprias mãos. Tem que ser autoridades competentes que devem executar estas penas. Agora, num Estado não islâmico, não laico, o que se aconselha sempre é você voltar para a autoridade local e entregar o assunto a Allah subhanahu wa ta'ala, por mais que não venha a solução ou a resolução ou o julgamento não venha a favor daquilo que vai de acordo com a Sharia, não tens como aplicar com suas próprias mãos. Mesmo num Estado de Sharia, não se aplica, a pessoa não aplica as penas com suas próprias mãos. Dizer que não, como já conheço o versículo, que é dito isso, já vi isso, já vi aquilo, então logo também eu sou jurista. Eu sou jurista, então já conheço isso. Mesmo um juiz não pode aplicar nenhuma pena num Estado, num país islâmico, fora da sede própria que ele deve, portanto, fazer o quê? Julgar e fazer, executar esta pena. Da mesma forma, o médico, você pode vir ter o conteúdo, ele sabe o que é que mais ou menos, o que é que duas, mas ele para mais ou menos lá no hospital. Então, quando vais para lá de ver o que ele fez, mas ele podia-me passar ali mesmo um papel, dizer, vai lá comprar isto, mandou-me vir aqui depois as coisas que fez, ele podia-me fazer no carro dele, se abrir boca, depois de... Quer dizer que não é um lugar próprio, é preciso ver, é possível que haja algo que ele tinha que fazer que fora não se faz. Então, em sede própria, um juiz que está em serviço, que está numa sua zona de jurisdição, ele é que tem que aplicar. Não, meu pai é juiz, por isso ele é que disse assim, nem por isso estou a aplicar, não. Então, tem que ser num país onde se aplica estas normas. Então, com isso, o imam do Masjid também não pode aplicar. Não pode aplicar. Nem mesmo um chefe que representa o nosso país também não pode aplicar num país onde isto não vigora. E a segunda questão, se for um Estado islâmico, ele pode substituir, por exemplo, as penas que temos agora, a injeção letal. Em vez de apedrejar, se for uma injeção letal, é permitido? Injeção letal de... A pena de morte. A luz do Sharia, aqui deve-se aplicar aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala tanto decretou, mencionou. Mesmo naquela altura, existiam, mesmo pode não ser forma de injeção, havia formas de fazer alguém tomar alguma coisa e ele morrer. Não ter aquelas dores como esse sofrimento. Mas não é isso que Allah subhanahu wa ta'ala queria, que o castigo desta forma era uma forma de repreender esta maldade. Se lembram-se na aula passada, nós mencionamos quais são os malefícios que o adultério e a fornicação traz para uma sociedade. Então, uma forma de repreender, quando você ouve dizer que aquele levou pedrada e já deu morrer, você não se atreve a ir lá. Não se atreve a ir lá. Ou não são sem chicotadas, aí aquele casamento que você diz que ainda sou menino, você será o primeiro a correr antes de atingir a idade. Até vão te travar. Não, calma, calma. Por quê? Porque você já sabe que sem chicotadas, bem dadas, aqui eu não sei quantos dias vou ficar de cama. Então, segundo a norma de Sharia, é assim que nós temos que aplicar. Há leis que às vezes, portanto, de acordo com o tempo, faz-se um estudo contemporâneo, mas quando não tem uma solução clara no Corão, no Sunnah, mas aqui que está bem detalhado, bem falado, então tem que ser, independentemente dos tempos, tem que ser aplicado dessa forma. Na situação do adultério, está-se a referir a essa categoria para quem já contraiu matrimônio, ou seja, separado, divorciado, basta contrair matrimônio, mesmo que não esteja mais com aquela pessoa, se fizer o adultério, se envolver com outra pessoa, a pena é apedrejamento. Sim, aqui o adultério, conforme separamos os conceitos de adultério e a fornicação, apesar de a ação ser a mesma, mas a diferença tem a ver com
o nível de cada um. Então, este se casou, contraiu o matrimônio, Nicar, tudo, houve o Alima, aquela forma que nós conhecemos, testemunhas ali, tudo ali. Então, e depois disto, ele manter o quê? Relações sexuais fruto daquele Nicar que ele celebrou. Então, ele ser viúvo daquele Nicar ou ser divorciado, mas a esposa com quem ele se casava oficialmente manteve relações sexuais. Então, este pode praticar relações sexuais fora, independente de ser viúvo ou divorciado, ou não ser aquela mulher, ser outra, ou estar junto com ela, é apedrejado até a morte, ambos se estiverem naquela situação. Agora, um que se casou Nicar oficialmente, mas não teve o privilégio de manter relações sexuais com a mulher com quem ele manteve o quê? Este contrato matrimonial, com quem teve este contrato matrimonial. Então, ele ainda, portanto, não fez o Nicar verdadeiro. O Nicar é o quê, literalmente? É introduzir uma coisa dentro da outra. Então, ele não chegou de praticar este Nicar. Nicar não é aquele bolinho, o doce, o alima, chá, aquilo vimos aqui, nós comemos, não, aquilo não é Nicar. Aquilo é o alima. Nicar, quem pratica, na verdade, são aqueles dois. E materializa-se através de relações sexuais depois desta permissão à luz de Sharia. Ele celebrou o Nicar em Khutba, anel, segundo a nossa modernidade, ouve ali isto, comes e bebes, mas depois diz, ele não manteve relações com ela. Então, este já não chegou a fazer o Nicar. Fizeram Khutba, aceitou tudo, mas aí ainda não se consumou. Então, ele chegou lá, de repente, não é a mulher que ele queria ou não é o homem que ela queria. Epa, dali mesmo, confusão, divórcio. Ele ficou já chateado, que, epa, como acontece com alguns. Nicar, eu não quero saber essa coisa de casar, epa. Não vale a pena. Já começa a colocar todas as mulheres no mesmo grupo ou mesmo os homens no mesmo grupo. Porque, epa, homem não vale, o outro diz mulher não vale. Epa, mulher é o que faz, quer dizer, ele coincidiu com uma, as coisas não foram compatíveis de dois, então começa a colocar todos. Isso não é recomendável, não fica bem. Então, ele já não quer casar, então a solução é fornicação. Eu cometi Nicar, galera. Eu fiz Nicar e não deu certo mesmo na lua de mel. Epa, não consegui manter relações com ele, então divorciei. Solução, não vou casar, só vou, epa, como é que é fácil, então vou pegando. Então, este, apesar de haver aquele dispositivo de Khutba do Nicar, alguns levaram sumo, não sei, comeu-se. Como não houve este contato sexual, este está no hukum de quê? De um virgem. Nunca manteve relações conjugais num Nicar legal. Então, este é chicoteado. Percebeu, né? Então, aí pode dizer, não, mas como é que está a levar chicotada? Não, já eu fui no anima deste aqui. Tinha aquilo, tinha isto, papá. Isso tinha, sim, senhor, mas faltou uma coisa fundamental para validar este aquilo. Sim. Por isso, aquilo ali, esse não tem que não haver aquilo no Nicar, basta estar consumado entre os dois, já está. Já está legal. Então, o que valida não é aquilo que dão lá. Está claro? A relação que deve haver entre a escrava e o dono. Sim. É legal. Sim, sim. Essa é legal. Essa é legal. Estamos a falar já entre eles, escravo. Há escravos que eles entravam na escravatura, mas já tiveram casamentos. Ou mesmo quando eram escravos, os chefes, os patrões permitiam eles tanto se casarem. Então, se acontecer entre escravos, está ali, são vizinhos, acontecer qualquer coisa, é neste contexto que ele leva as chicotadas. Agora, aquela é sua propriedade. A escravatura na altura funcionava assim. Aquela mulher era sua propriedade. Então, era permitido tudo o que ele pudesse fazer. Agora, a questão é... Mesmo uma mulher, se tivesse seu escravo, também era sua propriedade. Tudo o que ela quisesse era mandado. Não havia problema. Antes de abolir a escravatura, isto era legal. Depois, a Sharia veio, aboliu tanto este tipo agora, de... Agora, por exemplo,
Havia senhoras, por nesses tempos, ele tinha escravos, as senhoras. Sim. Elas podiam manter. É sua propriedade, ele é que escolhia. Porque para manter não é aquele que pede. Porque aquele é uma propriedade aquele. É uma máquina. O remoto ficava com quem? Com a senhora. Quer este canal, ela mudava. Quer então ela também dizia hoje, vem para aqui. Então ele tinha que obedecer. Não, é como muitas das vezes só se fala do homem para a mulher. Não da mulher para o homem. Sim. Aquilo era a propriedade da mulher, então ela fazia com ele o que ela quisesse. O Islã mais tarde, no início o Islã consentiu, encontrou aquela prática, consentiu, depois mais tarde aboliu aquela prática. Então tornou haram escravizar alguém. Sim, porque quem instituiu a escravatura não foi o Islã. O Islã encontrou, continuou e mais tarde recebeu a revelação do Profeta Salam e revogaram esta lei. Aboliram e já começou a ser. Cada um que tinha, quando foi revelado, cada muçulmano que tinha seu escravo, na altura, mandou ir embora, libertar. Por isso, mesmo na altura que o Islã consentia, incentivava aos muçulmanos libertar os escravos. Por isso, aqueles que tinham dinheiro naquela época, quando soubesse que este é irmão da nossa da fé, ou tinha um escravo que parou de libertar em troca, você tem que aceitar o Islã. Significa que já incentivava esta prática de libertar escravos, mas não podia se deixar ou dizer proibir na totalidade sem que tivesse um dispositivo do Sharia. Allah subhanahu wa ta'ala, quando revela, é quando o Profeta Salam já comunica. Há várias coisas que os sahabas questionavam naquela época e o Profeta mantinha-se calado. Mais tarde, Allah subhanahu wa ta'ala trazia a revelação, que era para esclarecer que, olha, esta inquietação que os seus companheiros tinham, o que se aplica é isto. Às vezes o profeta podia proibir, se proibisse, por exemplo, logo vinha um versículo a consentir, dizer que não, ele está correto, porque o profeta não falava à toa, e ele é ser humano. Então, tudo quanto ele dizia que isto é proibido, tinha a ver com a revelação da Allah. Não tem revelação, eu não tinha que proibir nem permitir. Então foi assim que às vezes os sahabas vinham questionavam algo e ele não respondia na hora, esperava, Allah subhanahu wa ta'ala revelava e ele tanto comunicava a respeito da inquietação ou da dúvida que os companheiros do Profeta Sallallahu alaihi wasallam tinham. Por isso o Coran diz, wala yantuqu 'anil hawa, o profeta não falava à toa ou de acordo com suas compaixões e seus caprichos. In huwa illa wahyun yuha, tudo quanto ele pronunciava, orientava sua uma, proibia, incentivava, era o resultado dos versículos do Corão que eram revelados através de Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, terminamos por aqui. Acho que é tudo. E até a próxima aula. Eu sou o Yohan, Sayyidina Muhammad, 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 Muhammad,